fazendo faxina? Mais um dia e venha o próximo, né? Obrigado. Está com açúcar? É claro. Do jeito que eu gosto, obrigado. É que dia, né? Pior que esse, só amanhã. Alô? Detetive Bess. Inspetor Kojak, sim. Só um instante. Inspetor. Alô, Kojak. Tem que deixar a Kitty em paz. Ela não tem nada a ver com isso. Eu os matei. Onde você está, George? No bar. Eu vou te contar tudo. Eu vou até aí. Vamos conversar. Não. Vou lhe contar tudo. Então espere um pouco, George. Tá. Pegue.